muita coisinha que eu tô comprando. Tá vendo? Essa ferramentinha que é boa, cara. Mas eu tô comprando porque, tipo assim, pra ter, entendeu? Tem outro joguinho de cachimbo aqui, ó, robusto, novinho. Uso break clean. Tem, esse aqui tava limpando o TBI aqui mais cedo. Tudo joguinho de chave nova, chavinha estrela, Allen, tudo marca boa, entendeu? Tô montando a bancadinha aqui direitinho, ó. Meu balanceador. Então eu tô tentando montar um ferramental. Garrafinha de gás, tudo no jeito aí. Papelzinho. Vamos fazer um negocinho fino.